Vamos lá, galera. Questão 26 aí da nossa lista de matemática, da terceira revisão para a prova do Fuzileiro Naval. Todas as manhãs, vários ciclistas fazem um percurso em torno de um parque. Um ciclista dá uma volta completa em 2 minutos e 30 segundos. Outro ciclista faz o mesmo percurso em 2 minutos. Se os dois ciclistas saírem juntos do ponto inicial, de quanto em quantos minutos eles se encontrarão no ponto de partida? Então, lembra, essa ideia de acontecimento sucessivo, uma repetição, né? É a ideia de MMC. Então, vamos fazer MMC entre 2 minutos e 30 segundos e 2 minutos. Porém, eu vou transformar tudo para segundos. Então, primeiro ciclista. Primeiro ciclista. Ele faz em 2 minutos e 30 segundos. Só que 2 minutos são equivalentes a 120 segundos. Mais 30 segundos dá um total de 150 segundos aí. Beleza? O segundo ciclista faz em 2 minutos. E 2 minutos são equivalentes a 120 segundos. Então, vou fazer o MMC entre 120 e 150. Então, 120 e 150 aí. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá fazer o MMC. Então, primeiro, ó, por 2, não é isso? 120 por 2 dá 60. 150 por 2, 75. Por 2, aqui dá 30. 75 não pode. Por 2, 15. E aqui dá 75. Por 3, 15 por 3 dá 5. 75 por 3 dá 25. Por 5 dá 1. E aqui dá 5. Por 5 novamente, 1 e 1. Apareceu unidades satisfeitas de decomposição. O produto dos fatores primos aqui é o nosso MMC. Então aqui eu tenho 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Então aqui, ó, eu tenho 8 vezes 5, 40. Vezes 5 vai dar 200, vezes 3, 600. Então o MMC deu 600. Então o MMC entre 120 segundos e 150 segundos deu 300 segundos, né? Deu 300, não, deu 600 segundos, perdão. Aqui, ó. Olha só, vamos fazer aqui de novo. 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, 8 vezes 40, né? 8 vezes 5, 40, 40 vezes 5, 200 vezes 600, 600 segundos. Não foi 300, não, 600. Deixa eu apagar aqui. 600. 600 segundos são equivalentes a quantos minutos? Basta dividir por 60 que você vai ver que vai dar 10 minutos. Beleza? Então, eles fizeram o percurso em 10 minutos. Eles vão se encontrar sem. Não, não fizeram o percurso, perdão. Eles vão se encontrar, né, de 10 em 10 minutos ali. Sempre de 10 em 10 minutos. Tranquilo? Beleza? Então, vamos lá, vamos fazer a próxima aí. Vamos lá. Questão 27. Qual é a fração equivalente a 2 terços, cuja a soma dos seus termos é igual a 40? Cara, você pode fazer pelas opções que você mata a questão, né? Você poderia simplificar as opções e ver qual delas ia dar 2 terços. Beleza? Então, mas se ele faz outro tipo de pergunta, como eu posso achar essa fração? Então, uma das maneiras é, eu vou igualar, né, é o seguinte, ó, já que eu não conheço essa, eu vou fazer A está para B, ela é equivalente a 2 terços. Tá? Beleza? E eu sei que a A mais B, né, A mais B tem que dar 40. Ele fala que a soma dos termos dela dá 40. A mais B igual a 40. Tranquilo? Belezinha?
Então, o que acontece? Você viu a aula de razão e proporção, você viu que tinha uma propriedade seguinte. Eu vou achar lá primeiro, beleza? Então, eu vou fazer o seguinte. Numerador mais seu denominador. Numerador mais seu denominador. Já que eu quero achar o A, vou colocar está para o numerador. Se eu quisesse achar o B, eu ia fazer A mais B está para B. Beleza. Então, aqui eu fiz a soma do numerador com o denominador. Desse lado, eu vou fazer a mesma coisa. 2 mais 3. Sandro, eu vou colocar aqui embaixo 2 ou 3? Ó, se aqui eu coloquei o numerador, aqui eu tenho que colocar o numerador dessa, que é 2. Tranquilo? Aqui, ó, A mais B vale quanto? 40. Então, fechou já, ó. 40 está para A, assim como 5, né? 3 mais 2, 5, está para 2. Por 5 dá 1, por 5 dá 8. Multiplicando cruzado, ó, 1 vezes A, 2 vezes 8, 16. Tá? Lembrando que não é a única maneira de fazer a questão. Tranquilo. Então agora eu sei que a soma é 40. Então eu vou fazer aqui, ó, 16 mais B igual a 40. B vai ser igual a 40 menos 16. B igual a 24. Viu? Então a fração aí é o quê? 16 e 24 avos. Gabarito letra A. Gabarito aí procede. Tranquilo? Agora vamos para a questão 28. Na questão 28, ele fala o seguinte, né? A questão 28, ele está falando o seguinte: dividindo o numerador de uma fração por 16 e o denominador por 8, a fração fica, letra A multiplicada por 2, dividida por 128, multiplicada por 128, multiplicada, dividida por meio, dividida por 2. Então, olha só. Vamos aqui. Ó, eu tenho aqui de novo, vou chamar de A para B. Ah, o que que ele fez na questão? Ele falou que ele dividiu o numerador por 16 e dividiu o denominador por 8. Então aqui você está tendo uma divisão de fração, não é isso? Você tem essa fração aqui dividido por essa, correto? Beleza? Então agora você vai ter assim, ó. A está para 16. Assim como B dividido por 8, beleza? Então aqui eu tenho divisão de fração. Vou repetir a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. Vai ficar 8 sobre B. Aqui eu posso simplificar por 8 dá 1, por 8 dá 2. Então tá ficando assim. Se você observar, tá assim, ó. Meio vezes A sobre B. Pode ver, ó. Uma vezes A. E 2 vezes B. Beleza. Então, uma das opções que poderia ter é o seguinte: a fração ficou multiplicada por meio. Só que multiplicar por meio é a mesma coisa que dividir por quanto? Por 2. Vê se eu não poderia escrever essa fração assim. Vou te mostrar de duas maneiras. Vê se nada impede de eu escrever assim, ó. Dividido por 2. Porque divisão de fração, eu vou repetir a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda, ó. Está multiplicado por meio, tá vendo? Então, multiplicar por meio é a mesma coisa que dividir por 2. Então, gabarito, letra E. Beleza? Imagina se no início eu tivesse 10. Essa fração aqui fosse equivalente a 10. Pode ver, ó, 10 vezes meio daria 5. Então, multiplicar por meio é a mesma coisa que dividir por 2. Acabamos de mostrar aqui. Beleza? Vamos fazer mais aí.